pessoal, eu me chamo Renata Faes, sou professora de confeitaria tradicional, artística, funcional e inclusiva. E hoje a gente vai de confeitaria saudável, funcional. Vem cá, você que já trabalha com confeitaria tradicional e não tem o seu cardápio de doces e bolos saudáveis e inclusivo, saiba que você está perdendo dinheiro e deixando de entrar no mercado que só cresce, pois muitas pessoas estão preferindo ou precisando desse tipo de produto. E hoje eu vou te ensinar uma cocadinha de forno super fácil de fazer, saudável e inclusiva, pois não vai glúten, não vai ovos e também não vai leite. E o melhor, dá para vender muito essa delícia. Bom também agora para essa época de festa junina. Mas se você quer aprender a maneira tradicional de fazer essa cocadinha, eu vou deixar aqui um card onde eu já ensinei aqui no canal, ok? Vamos lá então aprender como é que se faz? Para fazer a cocadinha é muito simples. Eu vou colocar 3 xícaras de chá de coco ralado. Esse coco que eu estou usando nada mais é do que o resíduo do leite de coco, que inclusive eu já ensinei também aqui no canal. Olha aqui o card, ó. Então, é uma maneira de se aproveitar essa maravilha. Aí, caso você não tenha, você pode usar o coco fresco ou seco. Se for seco, lembra de hidratar antes com um pouquinho de água, tá bom? E dê preferência, claro, pro não adoçado. Três quartos de xícaras de chá de açúcar. Eu estou utilizando aqui o açúcar demerara, mas você pode trocar pelo açúcar que você gostar mais, tá bom? Pode trocar aí pelo de coco, mascavo ou até mesmo adoçante. Vou misturar esses ingredientes um pouquinho e vou reservar. Aqui eu tenho um mini processador, você pode fazer também no liquidificador esse processo. Eu vou acrescentar aqui 1 colher de sopa de linhaça dourada. Eu acrescento também 1/4 de xícara de chá de água e levo para bater. Olha só, aqui já bateu, virou esse gelzinho, tá vendo? Se você não encontrar a linhaça dourada, pode ser a linhaça marrom ou até mesmo a chia. Agora eu volto aqui com o meu bol, onde tá o coco e o açúcar, e acrescento esse gelzinho aqui. Acrescento também 1 xícara de chá de farinha de arroz. Eu tô usando aqui a farinha de arroz integral, de preferência para integral. 1/3 de xícara de chá de fécula de batata, 1 colher de sopa de fermento em pó para bolo sem glúten, 2 colheres de sopa de óleo de coco, esse aqui é com sabor para ficar ainda mais gostoso, 1/3 muito bem, pode ser que dependendo do coco que você estiver usando e da farinha de arroz, você precisa umedecer um pouco mais a massa do que só a água da linhaça, tá? Vai ter que ir testando aí e mexendo até chegar no ponto que eu vou mostrar para vocês. Você que já está gostando da receita, aproveita, se inscreve aqui no canal caso você não seja inscrito. Não esquece de clicar no sininho para ativar todas as notificações e não ficar por fora de nada. Já curte também o vídeo para ajudar aqui no canal. Compartilhe essa delícia com quem você sabe que vai gostar desse tipo de conteúdo. Olha só, aqui já chegou no ponto. Ela é assim, uma massinha que desgruda da tigela, tá vendo? Ó, não é muito seca, mas também não é mole. Ponto de cocada mesmo, só que ainda vai pro forno. Eu finalizo aqui com 1 colher de sopa de vinagre de maçã. Importante que seja de maçã. E agora com 2 colheres eu vou fazer quenelles. Então eu coloco o apoio uma na outra aqui, giro e assim que faz a cocadinha de forno.
Vou apoiar todas na assadeira. Olha só, já fiz todas as minhas aqui. Vou levar agora no forno pré-aquecido, 180 graus, por 25 minutos. Rende aproximadamente 20 colheres, 20 cocadinhas. Olha só, pessoal, aqui estão as cocadinhas assadas. Ela fica maravilhosa, fica crocante por fora e bem macia por dentro. Olha, deliciosa. Olha só, quando você fizer, posta lá no Instagram e me marca para eu poder ver, tá bom? Meu Instagram é o @confeitandocomcarinho. Vou ficar esperando, hein? Beijão e até a próxima!